Olá pessoal, sejam muito bem-vindos, está começando mais um vídeo do quadro Xixando aqui do canal Tudo Xixa e Misturado. Tudo bem com vocês? Aqui é o Saka Gabriel Sakamoto em mais um vídeo desta semana e hoje trazendo, como sempre pedem, sempre recomendam, sempre dão essa sugestão, uma review, análise dupla aqui no nosso canal. Hoje eu vou falar aqui de Assal Doce de Leite e também do Roche Mahala Sense C. Ó, tá preparadinho o nosso Roche, tá montado, a gente tem muita coisa boa pra falar. E lembrando, né, que o Tudo Xixi Misturado é um oferecimento de... É isso mesmo, faça sua compra lá no www.galeradonarguile.com.br e garanta os melhores produtos por preços excelentes. É isso mesmo, a galera do Narguile junto com o TSM. E lembrando que você tem direito àquele cupom maroto que dá aquele 10% de desconto sensacional. Basta inserir ao finalizar a sua compra canal TSM e garanta 10% de desconto em todos os produtos não promocionais que, como eu sempre digo, representam a grande parte do site. Uma variedade incrível que eu tenho certeza que você vai adorar, vai gostar, vai recomendar para amigos, familiares, enfim, para quem ama o mundo do Arguile. Agora nessa introdução e vamos direto para o How to Pack, onde eu falo sobre o Roche, né, vou falar sobre o Mahala Sense C, falar também quanto de fumo, quanto de tabaco, né, eu coloco nele para você ter uma média de quanto vai gastar ao comprar esse Roche, falamos também um pouco do tabaco da Assal e voltamos daqui a pouquinho para falar dessa análise completa só aqui, porque aqui é tudo xixa e misturado. Vamos preparar o Roche desta semana do vídeo aqui do TSM. Hoje vamos preparar aqui, né, como vocês puderam ver aí no início, hoje review dupla de Assal Doce de Leite com Roche Mahala Sense C. É isso mesmo, Mahala Sense C. Um grande abraço pro Alan Hideck nesta cor muito bacana, um verde musgo sensacional. Ó, limpíssimo para fazer essa análise para vocês, inédito aqui no TSM. Vamos lá, vamos pesar o Roche primeiro. Dá para daqui a pouco falar das particularidades dele, né? Falar da capacidade e tudo mais. O Roche temos aí 161, é isso mesmo, 161, 161 gramas ou 161 gramas de peso aqui do nosso Roche Mahala Sense C. Temos aqui o pote da Assal de 50 gramas, que você pode encontrar, como também disse anteriormente, na galera do Narguile. Vou mostrar o tabaco daqui a pouco, mas vamos falar aqui do Roche Mahala Sense C. Um design muito bonito, um pescoço muito bacana, um pouco mais estendido que os normais, ó, dá pra ver que ele é grande. Você consegue aí fazer a pegada inteira do Roche do pescoço, ele é bem grandinho comparado aos outros Roches do mercado. Tem uma capacidade de fumo bacana, uma profundidade legal, sem ser raso, o que eu falo, né? Ele não pode ser muito fundo e raso demais, é horrível. Um Roche muito raso, você vai ter muitos problemas aí na sua sessão, é melhor um Roche fundo que dá pra trabalhar tranquilamente, sem nenhum tipo de avaria, tipo de problema ao longo da sua sessão. O pino central aí bem grande. Vamos colocar aí de mais ou menos uns 6 centímetros de ponta a ponta. Aqui deve ter em torno de 2,5 e a entrada deve ter em torno de 2 centímetros. Beleza? Show de bola. Mahala Sense C aqui no TSM. Agora vamos para Assal Doce de Leite. Marca francesa chegando aqui no nosso canal. Muito bacana. Vamos mostrar um pouco da sua coloração, enfim, de todas as particularidades. Aqui, ó. Um tabaco vermelho. Diferente para um fumo de doce de leite, para quem está acostumado sabe da cor marrom, marrom claro, marrom escuro. Temos aqui tabaco vermelho, presença de alguns galhos, né? Pouquíssimos, mas tem alguns galhinhos aqui presentes. E hoje, para ser um pouco diferente, né? Como o Assal ele vem aqui mais prensado, ele vem de uma forma diferente em comparação aos demais tabacos, ele não vem tão solto, ele vem mais preso. Eu vou fazer na mão. E hoje a gente vai usar o controlador de calor Lotus da Calud, que eu sempre uso aqui nas nossas sessões. Tá limpinho, show de bola. Eu vou fazer aqui no Fast Forward, no Avanço Rápido, a montagem do nosso Roche. E eu volto pra falar o quê? De quantas gramas de fumo foi aqui no Roche Mahala Sense C nessa review dupla, só aqui no TSM. Então confira agora no Fast Forward.
Muito bem, pessoal, vamos lá pesar o nosso roche aqui com as mãos sujas. Ó, o que vocês podem perceber aqui, ó, o assal, volta a falar, um fumo muito melado, mas muito melado mesmo, bem picotadinho, que facilita aí no preparo. Vamos ver se ele aguenta bastante calor aí usando o controlador, por isso que eu resolvi usar o Lotus da Calude. Pesamos anteriormente só o roche, 161, né, 161 gramas. Agora vamos pesar com o tabaco. Temos aqui 178. Então 17 gramas de tabaco aqui no Roche Mahala Sense C. Uma quantidade bacana e não é muita. Porque nem fala assim, acima de 20 já, o pessoal já fala, é muito saca. Já passa das 20 gramas, já começa a imaginar que vai muito tabaco. Então esse aqui 17, uma quantidade que eu acho razoável, muito bacana. E a gente vai ver como que trabalha todo o Roche, essa questão do controle de calor dentro do controlador. Só que no TSM, então a gente vai montar o nosso setup, você vai conferir e vai curtir junto com a gente essa análise completa desses dois produtos no vídeo desta semana de hoje. Valeu! Vamos lá, pessoal, setup montado aqui no TSM debaixo de uma chuva, mas como tem o tetinho, ajuda a gente a gravar aqui. Estamos aqui com o nosso setup, né? Começando pelo Amazon Evo, não o Evo X, é o Evo normal, com as mini centrais em preto e a central dourado, coração dourado, e o encaixe de rocha também dourado, e o prato preto aí, o Amazon Evo Extreme, isso mesmo. Temos aí o Roche Mahala CC com o controlador de calor Lotus da Calude e as três peças de carvão hexagonal. E a mangueira aqui Prince Rose. Show de bola, vamos lá. Muito bacana, vamos falar do cheiro, né? Ó, assal doce de leite, marca francesa aqui chegando no TSM. Cara, o cheiro é muito, é idêntico ao doce de leite. Se abrir um pote de doce de leite e cheirar, cara, é muito próximo. De todos os fumos de doce de leite, sei que tem poucos no mercado, mas esse chega muito próximo a esse doce sensacional. Que eu particularmente gosto só do doce de leite pra comer. Aí comer com o pessoal que faz torta, bolo, enfim. Ou sorvete. Tabaco eu não sou muito ligado nos fumos doces, são pouquíssimos que eu gosto. Cheiro predominância de doce de leite, óbvio, né? Mas um doce de leite muito fiel mesmo, muito próximo aí ao doce de leite que você vai comprar. Principalmente um abraço pro pessoal de Minas Gerais que acompanha o TSM, né? Os mineirinhos adoram um doce de leite. Vou mostrar de novo a fumaça aqui. Saca, cadê você? Tô aqui. Vamos lá. Quantidade de fumaça. Quantidade boa de fumaça, muito satisfatória. O gosto não perde absolutamente nada. Eu achei que ele é muito fiel também no sabor quanto ao cheiro. Você sente a mesma coisa do cheiro, não muda absolutamente nada. É um gosto de doce de leite. Doce, muito legal, recomendo mesmo. Me surpreendeu bastante a assal com esse sabor. Eu recomendo você fazer essa compra, experimentar. Por mais que não goste de sabores doces como eu, vocês sabem que eu sou fã aí de sabores cítricos, mas esse vale a pena, muito a pena mesmo. A respeito do Roche Mahala Sense C, ele faz uma queima muito boa. Hoje eu coloco aí como um dos melhores roches do mercado. Ele tem essa capacidade de 17 gramas de fumo, que é perfeito, né? 17 a 20 gramas é o que eu costumo usar nos meus roches para ter uma sessão duradoura de pelo menos aí 50 minutos a 1 hora. Eu também recomendo a compra, é um roche que vale muito a pena. Ele é um dos melhores roches do mercado, ele vai estar na faixa aí de 45 a 60 reais, dependendo da loja, mas vale muito a pena. Você que quer adquirir aí tanto o Mahala Sense C como o assal, vai encontrar na galera do narguile.com.br. Como vocês sabem aqui no TSM, duas notas, né? A nota do propósito e a minha nota pessoal. Vou começar a falar pelo assal doce de leite. A nota do propósito, cara, eu vou dar nota 10, nota 10 mesmo. Achei um fumo espetacular o gosto, é indescritível pra mim, uma grande surpresa. Em relação à minha opinião pessoal, por mais que eu não goste de sabores doces, por mais que eu não tenha essa familiaridade com sabores doces, eu vou dar uma nota 9, porque eu gostei bastante, mas a coisa do doce não bate muito bem comigo, no máximo uma baunilha e olhe lá. A respeito do Mahala, ou Roche Sense C,
Eu vou dar uma nota aí 9 de propósito e minha nota 9 pessoal. Por quê? Em alguns roches, né, em alguns setups, por ele ter um pescoço um pouco maior, ele pode causar o quê? Né, de você não conseguir colocar um... Pra quem usa um abafador médio, ele fica um pouco estreitinho. Mas em relação a queima, é perfeito. Você vai comprar um roche que vai ter um desempenho sensacional. É só essa questão da altura. Né? Ele traz uma variedade muito boa de cores. A Mahala em si tem outros modelos sensacionais que você confere também aqui no TSM em breve aqui no nosso canal. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da review de hoje. Vou dar mais uma puxadinha aqui. Dois produtos muito bacanas que eu queria colocar junto aqui nesse mesmo vídeo e ficaram sensacionais essa mistura do Mahala Recense C com o Assal Doce de Leite. Um abraço tanto pro Alan Redek como pro Nadim Salanda Assal, que enviou esse sabor, e muitos outros que vão ser analisados aqui no Tudo Xixa e Misturado. Até o próximo vídeo, muito obrigado, não esqueça de curtir, né, daquele joinha, porque quanto mais curtidas o vídeo cresce, né, vai sendo expandido aí em vídeos relacionados no mundo do Arguile. Ele também vai melhorando nosso canal cada vez mais, e você que está assistindo pela primeira vez, clique no botão de inscrever-se e receba todas as atualizações, e também confira todos os vídeos deste canal chegando à edição de número 30 do TSM. Beijos e abraços, valeu, até a próxima, tamo junto!